a Universidade Pitágoras realiza em Bacabal o primeiro simpósio em Direito Familiar. O evento tem como objetivo discutir com os alunos do curso de Direito e também com a comunidade em geral as formas e as diversas perspectivas da adoção na família brasileira. Primeiro simpósio em Direito Familiar, que teve como tema central a visão do judiciário sobre o processo de adoção, sobre diferentes perspectivas, promovido pelos estudantes do curso de Direito da Universidade Pitágoras de Bacabal, contou com a presença de renomados juristas e especialistas da área. Agora em maio, dia 25, se comemora o dia da adoção, né? Acho que levar a informação, ver que não é tão complicado você adotar uma criança, você ter responsabilidade sobre essa criança, acho que é o principal motivo, né, do simpósio. Levar realmente informação para essas pessoas. A gente tem vários palestrantes aqui do judiciário, então eles vão poder estar tirando várias dúvidas e descomplicar um pouquinho esse processo de adoção. Que às vezes a pessoa pensa que é complicado e não é. Assim, dá para você adotar, é um ato de amor e de uma forma super segura e convincente, né? E assim, levar realmente informação. Destacando-se entre os palestrantes, doutora Michele Dias, promotora de justiça, conhecida por seu trabalho na área da infância e juventude, trouxe seu conhecimento para enriquecer o debate. Com vasta experiência em caso de adoção e proteção à criança, Michele compartilhou insights maravilhosos sobre o papel do Ministério Público na garantia dos direitos dos menores no processo de adoção. Um dia muito importante, né? Todas as vezes que a gente traz a infância da invisibilidade, né? Porque são temas afetos à infância, é sempre um momento muito importante. A adoção ainda é um tema muito pouco discutido, muito pouco debatido. A adoção na forma legal, na forma que ela tem que ser realizada, com os parâmetros do ECA, através do cadastro, ainda não é uma realidade de Brasil. Então, assim, é um evento que, além do conteúdo acadêmico que vai ser passado para os estudantes, para os jovens que estão ingressando na carreira jurídica, também tem um conteúdo de ser um evento formativo para toda a sociedade. Até porque o dever de cuidar e proteger das crianças é de todos nós. Então, eventos como esse nos permite dialogar e debater dessa forma, trazendo informação e conhecimento para toda a sociedade. A essência da família, hoje, assim, esses novos conceitos de família, a essência dele é o afeto, né? É a afetividade, a forma que as pessoas se vinculam e se reúnem em torno desse afeto e desse cuidado. E a adoção, ela passa por isso. Então, os cursos de preparação, eles abordam as suas expectativas em relação à família, em relação a esse processo de adoção, para que aquela criança que infelizmente não pôde ficar na sua família natural, possa ir para um lar onde ela vai ser amada, cuidada e protegida, como toda criança deve ser. Dr. Tiago Santana, defensor público, reconhecido por seu trabalho em prol dos direitos da criança e adolescentes, também enriqueceu as discussões com sua palestra. A realização desse simpósio é muito importante porque traz, tanto para os estudantes quanto para os profissionais, uma oportunidade de discussão sobre temas relevantes que permeiam o dia a dia das pessoas que moram em Bacabal e nos municípios vizinhos, né, que compõem a comarca de Bacabal. Então, no dia de hoje, vamos fazer uma discussão sobre adoção, a partir da presença de diversos atores, né, que atuam no sistema de justiça, falando um pouco sobre o olhar de cada um, para que a gente tenha a melhor prestação do serviço para aquele que interessa, né, que é a criança ou adolescente, né, que venha a ser adotado, e também no âmbito do direito de família como um todo, né? Então, esse é um momento muito importante, é uma satisfação estar aqui pela Defensoria Pública, também contribuindo nessa discussão. A adoção é um instituto muito importante, né? E ele vem evoluindo, tanto do ponto de vista legislativo, quanto também das decisões da Justiça, no sentido de reconhecer que a adoção é importante não só para os adotantes, mas sobretudo para aquelas pessoas que são adotadas. Então, essa evolução do direito brasileiro, no sentido de admitir que famílias monoparentais, por exemplo, né, famílias compostas de uma pessoa somente, e também as famílias homoafetivas, que elas tenham essa possibilidade, esse direito, né, de adotar, para que, considerando, sobretudo, as vantagens, os benefícios para aquela pessoa que é adotada, né? Então, o tema da adoção é muito importante, porque ele traz uma discussão também sobre a diversidade de famílias que existem na sociedade e a necessidade de reconhecimento dessa diversidade de famílias.
Jesaías Silas, psicólogo com experiência em acompanhamento de famílias em processo de adoção, trouxe uma perspectiva psicossocial enriquecedora para o debate. As pessoas, por vezes, têm desejo de adoção e não sabem quais os trâmites, né, realizar para fazer uma adoção legal e que a pessoa tenha segurança de que essa criança será sua, de que ninguém vai reivindicar e de que essa relação estará segura. E uma das etapas desse processo é a avaliação psicológica e social. Nessa avaliação, são duas etapas que são feitas no setor de psicologia. O curso de pretendência à adoção, nesse curso são tratados os principais temas que os pretendentes à adoção precisam trabalhar na mente, no coração, junto com a família, para que essa adoção se dê de forma segura, estável. E a criança que for recebida nessa família tem um ambiente preparado para que ela possa construir uma vinculação segura. A segunda parte do nosso trabalho no processo de adoção é fazer a avaliação da condição social e psicológica dessa família para saber se eles têm, de fato, aptidão para adotar. Às vezes a pessoa tem o desejo de adotar, mas existem diversos pontos que fragilizam a capacidade da família de receber aquela criança. Então, nesse estudo, nós fazemos um trabalho junto com a família, de maneira dialogada, para que a família possa compreender o seu papel na adoção e para que, quando o juiz receber do setor psicossocial uma avaliação positiva sobre aquele processo de adoção, a gente tem uma relativa segurança de que aquela adoção ali vai dar certo. Doutora Andréia Furtado, presidente da OAB Seccional de Bacabal, também participou do evento, trazendo a visão da advocacia sobre o tema. A Faculdade Pitágoras está de parabéns por estar promovendo esse primeiro simpósio sobre direito familiar, que trata de um tema muito relevante, que é a adoção. É a doação, é você pegar um ser e trazer para o seu seio familiar, criá-lo, educá-lo e tornar um cidadão de bem, dizer os prós e os contras também, porque tem que se conscientizar o adotante que uma vez feita a adoção, ela é irrevogável e que a idade que tem que ser para adotar é 18 anos, mas com uma diferença de 16 anos da idade do adotante para o adotado. Por quê? Você, a criança que você vai adotar, ou o adolescente, ou o adulto também, porque tem a adoção de adulto, ele vai ter todos os direitos e garantias como se fosse um filho natural. Como se fosse, não. Ele vai ter todos os direitos sem qualquer tipo de discriminação. E é tanto que na certidão de nascimento dele, constando o nome dos adotantes, eles não têm qualquer restrição ou qualquer assinatura. Lá consta fulano, filho de Beltrano e de Ciclano. Não diz que ele passou por um processo de adoção. Então, o fórum também está de parabéns, doutor João Paulo, doutora Michele. Nós, em particular, temos vários casos de adoções que já fizemos. E sempre é um prazer trabalhar com o processo de adoção, até porque hoje a legislação ela está muito atualizada, você tem que participar de um cadastro nacional, você tem que vir no fórum para você se inscrever, para poder entrar no processo, trazendo toda a documentação, para você se habilitar. Porque do mesmo jeito que é feito um estudo com os adotantes, é feito um estudo também com as crianças, porque esse cadastro é nacional, ele vale para todo o Brasil. Loiana Magalhães, gestora da Universidade Pitágoras, em Bacabal, teve papel fundamental na organização do simpósio, demonstrando o compromisso da instituição com a promoção de eventos que estimule o debate e a reflexão sobre temas relevantes para a sociedade. A gente trabalha muitas pautas sociais, né? Então, assim, faz parte do nosso dever trazer temas sociais para que a gente possa tanto desvendar esses temas para os nossos alunos como para a comunidade de maneira geral. E isso casa muito com o que a gente faz no nosso NPJ hoje. A maioria dos nossos casos tratados no NPJ são casos também que envolvem a questão familiar. E aí isso vem contribuir para que a gente possa realmente ter uma eficácia no nosso trabalho como universidade, né? Que um dos nossos tripés é trabalhar a extensão e isso vem de encontro. Eu acho que existem ainda muitos tabus em relação à adoção,
Eu acho que essa forma de esclarecer, trazer diversos pontos de vista. Então, hoje nós trouxemos vários especialistas na área, o que faz com que vários especialistas tragam várias visões para que as pessoas possam ter de diferentes aspectos, formas de olhar, de verificar, de entender, para que realmente as pessoas possam ter conscientização sobre o processo de adoção e, quem sabe, né, incentivá-los, os alunos trabalharem melhor com o público que trabalha, que vem com esse tema de adoção para eles, e também engajar os nossos alunos, trabalhar melhor essas pautas para que eles também estejam mais preparados no próprio serviço que a gente tem no NPJ. O evento foi um sucesso, reunindo estudantes, profissionais da área jurídica e interessados no tema, que poderão ampliar seus conhecimentos e trocar experiências sobre o assunto tão relevante para a sociedade. A Universidade Pitágoras de Bacabal demonstrou mais uma vez seu compromisso com a formação acadêmica e a promoção do debate público sobre questões de grande importância social.